Brasil, a cidade pelo mar. Rio de Janeiro vendendo braços abertos pra quem chega. Eu vi o céu no azul dos olhos da menina. Peguei a estrada pra Vitória, fui beber minha capixaba. Ai meu Brasil, Salvador é logo ali. Bahia boa, tem canoa, mulher boa e a gente à toa. Meu samba reggae arrasou lá no seu tipo. Em Alagoas, Pajuçara, praia linda, meu Nordeste. Ai meu Brasil, naquela noite em Pernambuco, a linda, linda. Salve amigos, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos, 22 horas 24 minutos, 16 de agosto de 2018, hoje a Master Series, World GT Series, em
equipes brasileiras, equipes estrangeiras. O pessoal tá fazendo esquenta, já estão finalizando e dentro de instantes daremos início aí ao Qualify. Nós estamos vendo aí o carro da escuderia mexicana, o pessoal aí do México, los hermanos mexicanos. Gostaria já de dar aquele boa noite aí para o Edu Gilioli, o Tano, o Felipe Estocco, que também está aí. Deixa eu ver mais quem. O Saguara também já está pelo bate-papo. São 22 horas, 24 minutos. Você, meu amigo, é o nosso convidado principal. Muy buenas noches, amigos. Bienvenidos a TV BR. Eu sou o Rata Júnior. Ele parede, vocês sabem. Saguara! Falei pra você, neguinha, tem que levantar a cabeça. Queremos agradecer a participação de los equipos SPDN, SMX, Max ITI, EBR, Naja, EGACAR, EBT, SBR, TGR, ITI, El Piloto Independiente, Adilson Brissa. Exatamente às 22 horas 25 minutos, dentro de 5 minutos, daremos início aí ao Qualify programado aí para as 22 horas e 30 minutos. O chat está aberto, está na tela, você pode participar, participe conosco, nos ajude a fazer esta transmissão. Eu vou agora pedir para que o meu parceiro Mistura Fina coloque aqui aquele fundo musical anunciando o nosso comentarista. E quando você ouvir, você já vai saber quem que é o nosso comentarista. Sobe aí, Mistura. Saguara, muito boa noite. Muito boa noite, Jota. Boa noite aos nossos amigos aí, Gilioli Mussum, Felipe Estocco, Tano junto, Tano que tava dizendo que eu não falo muito. A gente tem que ouvir mais, né? A gente vai ficando com a idade, né, Jota? Tem que ouvir mais. É a idade, né? Do que fala, é a idade. Mas é isso aí, viu? Bom estar com vocês aí. Vamos que vamos hoje, hein, Jota? Hoje ninguém pega não. Ontem quis fazer uma pegadinha, né? Mas hoje tá tudo certo, né? Exatamente, meu amigo Saguara. Ontem, inclusive, teve que ser adiada aí a todos os nossos telespectadores a categoria. Sim. Light, ontem foi adiada aí para terça-feira. Ontem nem pilotos, nem os próprios telespectadores estavam conseguindo entrar, por isso foi adiado aí para terça-feira, às 22 horas 15 minutos. Gostaria de já mandar aquele grande abraço aí para o Max Sena. Buenas noches, hermanos, arriba Max e RBR. Buena suerte a todos, saludos, Rota Junior. Um grande abraço, Max Sena. Boa noite também ao Thiago, Tano e o Gordão, rapaz. Olha o Gordão aí chegando com a gente aí às 22 horas 27 minutinhos. E hoje nós temos uma novidade, hein? Daqui a pouco eu vou contar a novidade. Mistura Fina já está se preparando aqui na sua mesa de som. Daqui a pouco ele vai fazer uma mágica aqui, hein? 22 e 27. Saguara, o que aguardar, o que esperar para esta corrida? Olha, já comentaram aqui no chat que hoje vai... Vão agredir o asfalto. Mais ou menos isso. Arrancar o asfalto. Vão arrancar o asfalto. Vão arrancar o asfalto. Esse circuito aí sempre foi bom pra pega, né? Sempre deu grandes pegas, né? Mercedona aí. Boa de correr, carro na mão. Eu vi aí o cara dando uma voltinha com ela aí. Tocam bem, né? O carro vai bem com a pista. Né? Aquele carro que vai bem com a pista. E eu acho que cada vez menos incidentes na largada, então a corrida deve ser boa, como as outras estão sendo, né, Jota? Baita de uma corrida que nós tivemos as anteriores aí, e hoje não vai ser diferente, não. Muito bom. Nós temos uma primeira curva ali que vai ser um pouco complicada, hein, ô Saguara? Sim, mas eu acho que o pessoal, sabendo disso, o pessoal vai ser um pouco mais conservador, né? Tem uma área de escape ali para a esquerda, mas aí o pessoal acaba perdendo tempo, tem que tomar cuidado na hora que voltar para a pista, para não pegar ninguém que vem vindo, né? Muito cuidado nessa hora, mas eu acho que o pessoal vai se segurar, Jota, não vai ter
maiores incidentes, não. Exatamente, meu amigo Saguara. Atenção você, nosso telespectador, você que está nos acompanhando, você que está acostumado a acompanhar, você que está chegando agora. A partir deste momento, estamos em transmissões simultâneas também para o Facebook. Exatamente. Você que tem o Facebook, se quiser nos acompanhar pelo Facebook, pelo canal aí da Eventos Brasil Racers, você pode aí nos acompanhar no Facebook. Agora você escolhe. Você quer nos acompanhar no YouTube? Nos acompanhe no YouTube. Você quer nos acompanhar no Facebook? Acompanhe-nos no Facebook, no canal aí da Eventos Brasil Racers. Agora transmissões simultâneas para ambas as plataformas, hein, ô Saguara? Que beleza! É, maravilha das redes sociais, né? Que permite isso. Muito bom, estão expandindo. O pessoal que está lá com o neném dormindo não pode fazer barulho. A esposa já foi dormir bem pelo Facebook, né? Que não tem aquela barulheira. Os outros podem acompanhar aqui com a gente, que rola um somzinho, rola um som das máquinas aí. Então tem plataforma para todo gosto. Perfeito, meu amigo Saguara. Gostaria de mandar um grande abraço aí para o Eduardo Gonçalves. Saludos de parte de Escuderia Mexicana. Vamos, Fimo e Adriano, êxito ali, o pessoal da Escuderia Mexicana. Toda a galera aí da Escuderia Mexicana. Vamos que vamos. Exatamente 22 horas, 30 minutinhos. Estamos no horário aí, vamos dar aí início ao Qualify. Meu amigo, minha amiga, nossos amigos mexicanos, todos nós gostaríamos de deixar nosso agradecimento por sua participação. Receber sempre nosso agradecimento e assegure-se de que juntos somos mais fortes. Muito obrigado a todos os colegas mexicanos e não tenha dúvida, juntos somos mais fortes. 22 horas, 31 minutos, estamos aí pela direção de prova para dar início aí ao Qualify hoje aí da Master Series. Essa é a TV BR, eu sou o J. Júnior, o meu parceiro é o Saguara e você é o nosso convidado principal. O chat está aberto, você estamos. Pode participar. É ou não é, Saguara? Estamos juntos, isso aí. É isso aí. Muito boa noite aí, Regis Skyline está dizendo que é brasileiro com sangue mexicano aí, o Skyline, fenomenal aí, show de bola, muito bom, mistura 22h32, vê se tem alguma mensagem pela direção de prova, já passamos aí 2 minutos aí do início, quantos pilotos nós temos aí? Temos 18 pilotos pelo grid. Menos 2. Perfeito. 16. É, isso aí. 16. Você deve estar se perguntando, ora Jota, mas por que eu não estou mais escutando aquele fundo musical sensacional de mistura? Porque nós estamos transmitindo nesse momento em multiplataformas. Estamos transmitindo para o YouTube e para o Facebook. E o Facebook, não. Gostou do meu Facebook, agora? Facebook. Eu treinei uma semana para falar. Foi. Nossa senhora, aí foi demais. Olha aí, ó. Até o pessoal da... vai, toca já. No Facebook eles não permitem essas músicas sensacionais que tocando aí. Um grande abraço a todos. Sim. Que estão nos acompanhando aí no Facebook, pelo canal da Eventos Brasil Racers. Bastante gente aí, recebo a informação de mistura aqui, nos acompanhando pelo Facebook. Então aí um grande abraço aí aos colegas, aos amigos que estão nos acompanhando pelo Facebook. Mistura, tira pra mim esse mapinha da tela. Perfeito, tirado. Ali nós já estamos vendo aí o Tano. Primeira volta, eles estão partindo aí para o Qualify. Serão 3 voltas de Qualify. Muito boa noite, Eduardo Kleber Ferreira. Boa noite, JJ. Vamos que vamos, tamo junto. É nóis, mano. O Jesus Nazaré. Vamos SPDN com todo acrobático. E a galera da JRFE. É a galera do Júnior. Um grande abraço aí ao Júnior, ao filho e todos os pilotos aí da JRFE, dando uma boa noite aí a todos. Sejam muito bem-vindos aí, pessoal da JRFE. Você lembra do Júnior, Saguara?
Conhecemos ele no Encontro Forza. É o... Ah, você não lembra, mas agora você vai lembrar. É o rapaz das miniaturas. Ah, sim, tá. Que foi aqui vizinho, que tá lembro. Sim. Boa noite, Pedro. Boa. Agora é isso. Sim. É isso aí, meu amigo. Faz aqueles dioramas, aquelas coisas. É muito. Saguara, nós temos hoje aqui um feliz aniversário. Mistura, pode inverter a tela para nós, por favor? Quem faz aniversário, Jota? Quem está fazendo aniversário hoje é o pessoal da Speed Nation, a Speed Nation, a SPDN, nossos amigos mexicanos. Amigos e amigas, todos los de las organizaciones EBR, canal, equipo y eventos, queremos desear un feliz cumpleaños para todos del equipo Speed Nación, SPDN. Muchos años de vida para los pilotos y para el equipo. Estamos muy agradecidos de que ustedes estén con nosotros. Que este sea el primero de muchos campeonatos juntos. Un grande abrazo, amigos. Pessoal, é isso agora da SPDN fazendo aí aniversário aí, a equipe SPDN, a galera da Speed Nation. Speed Nation, ok, parabéns. Bonita pintura, essa pintura deve ser comemorativa, né, do aniversário deles lá. Muito bonita a pintura que você está apresentando aí, Jota. Parabéns aos nossos amigos do México. Um grande abraço a todos, amigos de SPD. Mistura agora. Não mistura mais. Porque senão o pessoal do Facebook bloqueia a gente lá. 22 horas 36 minutos. Hoje a Master Series, o World GT Series. O bate-papo está aberto. Participe comigo. Me ajude a fazer essa transmissão. Estou eu aqui. Está o meu parceiro Saguara. Meu nome é Rota Júnior, me parelha, Saguara. Estamos pela segunda volta, o Figo Racing aí é o pole position por enquanto. A pista de hoje é Rockenheim, uma pista que para nós brasileiros traz muita alegria e tem muita história, hein, Saguara? Ah, sim, tem aquela do Rubinho, não é isso? Foi nesse circuito? Foi a primeira vitória de Rubens Barrichello. É um circuito muito tradicional na Fórmula 1, né? Bom de ver, boas corridas acontecem. Muito legal esse circuito. Um grande abraço aí para o Wesleandro, Regiane Wesleandro, esposa do EBR Tucano, está acompanhando o esposo, ó. Ela está aí assistindo, o esposo está ali na torcida pelo Tucano. Fã clube. Rapaz. Beleza. Jesus Nazaré. Gracias por las felicitaciones a SPDN, 11 años agora, de conocer grandes amigos e no Nias que cambiar el de equipo, já, saludos. Obrigado. E o Ega Gordão ali também dando os parabéns para toda a galera aí da Speed Nation. 22 horas 37 minutos, TVBR, J. Júnior, Saguara, estamos sempre junto. Ao meu lado aqui é o Mistura Fina. As imagens são do Forza Motorsport de número 7. Hoje a World GT Series traz para você a Master Series. Exatamente. Os pilotos estão aí finalizando o Qualify e dentro de instantes aí teremos início a prova. Nós estamos vendo ali o Tano. O Hit, aí o Hit passando e o X-Tilhev está por aí, às 22 horas 38 minutos. Vamos dar uma olhada quem é o pole position, vamos aguardar ali a tela virar. Dentro de instantes ali a página vira, vamos ver quem é que estava. O Fibo acho estava... que é o aniversariante, hein? É, agora é o Adriano, hein? Adriano, pole position, escuderia mexicana, seguido aí pelo Eduardo da Forza Old Racing. Forza Old Races aí que vem aí se destacando. Enquanto eles vão aí, Saguara, terminando agora o Qualify, eu vou colocar aqui a classificação de pilotos. Nós temos ali, em primeiro, Bull com 24 pontos. Segundo, o Plátano com 18. Terceiro, Eduardo com 17. Com 15
15 pontos. Aí nós temos aqui o pessoal que está no meio do pelotão, aqui o Fimo, o Pevat. Um grande abraço aí toda a turma da Max aí, o grande Max Senna. E aí vamos chegar para o lado de baixo, o pessoal que está correndo perigo. 16ª posição, Spine, 86, com 5 pontos. Ferrari, com 4 pontos. E o Dark Fênix, com 2. Esses aí ainda estão ali, sabe, Saguara, no amarelo. Ainda estão um pouco perigosos. Agora, quem está na faixa vermelha aí, que realmente está caindo, é o Rod, da TT Unity Racing, André Kiki, da equipe brasileira de turismo, e o Tucano, que está com a esposa aí, torcendo para ele, com menos 10. Agora nós vamos tirar a classificação de pilotos, vamos colocar a classificação de equipes para vocês. Temos aí a Forza Old Racers em primeiro com 34, a TT Unity com 33 e a Never Alone Jump Parade com 24 pontos. São as três primeiras equipes, mas você pode ver a sua equipe ali até a nona posição. Na lanterninha aí nós temos aí o pessoal também que está em perigo. Temos aí a equipe brasileira de turismo que ainda não pontuou no campeonato. São 22 horas 40 minutos. Muito boa noite aí, o Christian Douglas. Jota, você está com uma voz um pouco mais cútua. Mas agora, o que seria uma voz um pouco mais cútua? Eu desconheço. Te joguei numa boa agora. Essa hein? Palavra. Posso procurar aqui, dar um Google, mas eu desconheço. Uma voz cútua. Ô Christian Douglas, conta pra nós aí, o que seria uma voz cútua? Nós ainda não chegamos nesse nível. Que nível, hein? O Bu, um salve pros amigos da TVBR, boa noite a todos. Boa noite, Bu, diretor de prova aí. Olha quem tá aí, rapaz, Quitéria Santos aí, a mãe do Jota. Boa noite a todos, especial a Cid Moreira. Opa, Cid Moreira é você, Saguara. Opa, dá licença aí, Jotinha, só um minuto. Dona Quitéria, boa noite. Muito obrigado. Me lembrou o Sérgio Boca agora. Opa, estamos esperando o Rossi nesse final. Esse então foi show de bola. Deixa eu ver aqui, o Saguara. Tá ruim. Olhinho? Mistura. Acorda, meu filho. Esse cara aqui fica dormindo o tempo todo. 22h41, um grande abraço aí pra todos que estão nos assistindo pelo Facebook. Bastante gente aí nos assistindo no Facebook, acabo de receber a informação. Pra isso você tá acordado. Bastante gente aí nos acompanhando aí pelo Facebook, pelo canal aí da Eventos Brasil Racers. Um grande abraço a toda a galera do Facebook aí, tamo junto, turma. 22h42, 16 de agosto, o World GT Series, Tucano. E o Saguara. Tucano? Tucano tomou uma bronca aí, não vou nem comentar nada. Ah, comenta? Ele vai lavar a louça final de semana. Ih, rapaz, vai ter que ganhar a corrida, hein? Vai ter que ganhar a corrida, viu, aí. Né? Pegou pra ele lá. Lemezon tombei, a casa caiu pra ele. Vamos que vamos. Eduardo Gonçalves, é parte da CMX, da Corrida Mexicana. Feliz Natal, a SPDN, o pessoal aí da Escuderia Mexicana, dando felicitações aí ao pessoal da SPDN. Christian Douglas, uma voz cútua seria uma voz mais grave. Entendeu isso agora? Uma voz mais cútua seria uma voz mais grave. Mas, ô Christian, você não disse o principal. Você não falou o principal. Está melhor ou está pior? Mas não é isso agora. O principal ele não disse. Está melhor ou está pior, meu parceiro? Diga pra nós. Eu não estou gostando desse negócio de ficar sem música, não. Não curti isso, não. Mas aí o Facebook não pode, né? Aí tem que se nós colocarmos música aí, o Facebook caça aí a nossa licença aí. Aí nós não podemos mais falar, viu, Saguara? Já pensou nós ficar sem falar? Não dá certo. Realmente não dá. 22h43, vamos que vamos aí. Estamos aí pela direção de prova para iniciar aí a Master Series. O Christian Douglas disse agora que está mais bonitinha. Está muito fofo. Tamo junto aí, meu parceiro. 22h43. Christian, aqui em São Paulo, digamos, é nós. Em São Paulo, hablamos Jason Nas. Tá certo isso agora? Vamos pra largar. Não responde. Não responde. Tá bom. Este microfone, agora eu vou ter que segurar o controle e o microfone. Vamos que vamos. Vamos para a largada aí. Olhinho. 1, 2, 3 e... nunca dá certo. Vamos lá, está valendo. Opa. Mistura
procura meu parceiro, já tira o mapa, põe ali no primeiro carro, põe na onboard, vamos pra onboard, isso. Aí, o mod vem vindo ali atrás, nós estamos a bordo aí do carro do Adriano, ó. Primeiro aí é o Adriano, segunda posição para o Rod. Eles vão chegando pro Herpin. Já tem gente se estranhando lá atrás, ó. Já tem gente se estranhando lá atrás. Aí, vamos girar. Vai, Saguara. É, voou uma asa ali, eu não sei de quem era. Voou uma asa. Quem era a asa? Voou uma asa ali. Voou uma asa. 22h44, primeira volta aí da Master Series. Seja muito bem-vindo, meu parceiro, minha parceira. Vamos dar uma olhada aí se tem alguém já disputando posição. Olha, o pessoal da EGA aí, ó, o carro do Dracar está bem amassado. Ele passou ali da frenagem. O Pevat ali ficou de olho, puxou pra lá, falou: rapaz, deixa ele ir embora. Assume aí a 11ª posição o Dracaris. Vamos ver lá na frente como é que tá, porque o Adriano tomou a ponta. Escuderia mexicana aí na ponta, na primeira posição. Em segundo nós temos aí o pessoal da Teteu. O Bull vem chegando ali na terceira posição, tentando colocar uma pressão ali na galera ali da Teteu. Vamos dar uma olhada. Estamos a bordo aí na câmera on board do carro do Bull. O chat está aberto, você pode participar. O Jota. Ajude, vai, Saguará. Bom, Jota, para a equipe BR, um grande prejuízo. Temos nos últimos lugares, indo para os boxes, com grandes avarias. O Spine, o Spine, o M. Marcelino e o Tano. Não, Tano também. Os três estão com dano lá atrás, viu, Jota? Saguara, enquanto você falava ali, deixa eu só aqui dar uma olhada aqui, o piloto aqui da Teteu, ele acabou escapando, estava na segunda posição, acabou perdendo várias posições, e com isso o Bu assume aí a segunda posição. O Rod aí da Teteu Unit Race, ele acabou ali na reta. Quase ali na reta curva, girando sozinho e acabou perdendo aí a segunda posição. Vai aí, Saguara. A XPVAT também saindo dos boxes, estava com avaria, está em 12º agora. Você tem uma ideia, os três últimos lá não conseguiram chegar nos boxes ainda. Já. Quase que o ponteiro aí está dando uma volta nele. Nós estamos a bordo aí do carro do Bu. E ele vai aí chegando aí no... pelo menos tentando ali chegar no... Adriano, mas parece que o Adriano é mais rápido. Põe lá no carro do Adriano, ô mistura. Vamos aproveitar, vamos escutar um pouco esse motor aí. Parece que tá com saúde, hein? Box, box, box. É isso aí, Saguara, a gente tá curtindo aí o som do carro do Adriano, vai seguindo. Pode virar a câmera aí, o... isso, vamos girar o grid, vamos ver como é que tá a situação aí. Saguara falou que teve várias batidas. 16ª e última posição, nós temos aí o Marcelino e parece que tá... Põe na onboard, põe na onboard. Ó, Adriano, alguma coisa aconteceu com o Adriano, hein? Adriano vai ficando ali. Já tem gente lá se batendo, vamos dar uma olhada. Adriano não tem dano, deve ter rodado coisa parecida. Perfeito. Nós estamos a bordo aí do carro do Spine, tira o carro ali pro alemão passar. Um começo de prova aí complicado, vários pilotos aí se acidentando. Primeira posição agora é do Bu. Vem trazendo aí o Eduardo em segundo, o Acrobatic em terceiro, aí o pessoal da Speed Nacional aí, terceira posição pro Acrobatic. O quarto é o Fimo Racing, aí o Fimo Racing em quarto. Alemão em quinto lugar aí pro alemão. Sexto é o Ferrari. Início de prova meio complicado. Peraí, Saguara, que eu já peço a sua opinião.
Sétima posição aí pro Adriano. Ele vai aí tentando aí chegar no Ferrari. Ele já chegou praticamente embutido. E ele vai tentando aí assumir a sexta posição. O Ferrari espalhou ali. Adriano colocou por dentro. O Ferrari voltou de uma vez ali. Quando voltou, já encontrou o Adriano pelo caminho. E agora tem um carro que ele não largou. E ele tá na reta ali parado e ele não tacou. Se você conseguir ver aí pelo teu monitor qual que é. Mas tem um carro aí que ele não largou. Eu já vi ele ali. O pessoal tá passando próximo a ele. É do Tano? É do Tano? Não, o Tano tá entrando nos boxes. Não é não. Deixa eu ver se eu consigo visualizar agora. O Tucano acabou caindo, né, Jota? O problema na internet dele acabou caindo. Uma pena, nós estamos aí a bordo do carro do Adriano, que está aí na sexta posição, vai ali tentando chegar no alemão. Agora vamos dar uma girada aí, 16ª posição, agora sim, 16ª posição, Tano. Ó, o Tano vai indo pros boxes, vai saindo, aliás, tá saindo dos boxes aí o Tano. 14ª posição. 15º aí é o Marcelino. 14º, Spine. 13º, Max Pevat. Aí tá o Max Pevat. Bonita pintura aí, hein? 13ª posição aí pro Pevat. 12º, Dracarys. 11º, TT Unit Racing. Falar alguma coisa agora? É, tem um carro da EBR parado na reta mesmo. Ele tá fora do traçado, mas tá na reta, Jota. Eu não consegui identificar de quem é o carro. Eu acho que é esse carro é do Tucano que caiu em conexão dele. Eu acho que é. É, e o problema é que o carro ficou ali e ele não tá ghost, né? É, mas ele tá fora do traçado da pista, né? Da onde eles estão fazendo o traçado ideal, entendeu? Então, mas numa ultrapassagem, coisa parecida, pode... Adriano acabou de rodar agora um pouquinho aqui e já tá recuperando. Nona posição, Hit. Aí tá o Hit. Chegando para fazer o hairpin. O Hit, que é da Max Forza Motorsport Team. Tá aí o Hit. Sétima posição, Excellent. Tá tentando aí chegar no Ferrari. Já chegou, vamos ter aí uma disputa. 22h52, seja muito bem-vindo. Hoje a Master Series, World GT Series. É, a mãe do Jota ali, ó, que interessante, dizendo, carro lindo com a bandeira do Brasil. É, o Gilioli disse que o primeiro lugar escorregou na zebra, Saguara, nos informando aí o Gilioli. Ah. É, e o Max ali na torcida pelo... Pevat, é, ele disse aqui, o Gilioli nos informando aí que o primeiro colocado, infelizmente, beleza, ali, é, foi vítima da zebra. Da zebra alta, beleza. Valeu a informação. Sexta posição, Ferrari. Espalhando aí, foi lá fora, voltou, aí o Ferrari. Quinta posição, alemão, equipe Gaviões de Automobilismo, são aí os torcedores do Corinthians, a galera do Timão, Saguara. Boa! Olha. Quarta posição, Acrobatic, olha aí o Acrobatic aí, ó, tá chegando aí no Fimo Racing, que tá ali em terceiro lugar. O Adriano acaba de passar o Rice. Uma bela ultrapassagem. Muy buena noche, mi pareja. Usted está viendo la TV bien. Yo soy J. Junior. Mi pareja el Saguara. Y las demás de la World GT Series Campeonato Internacional de Forza Motorsport. Usted es
nosso invitado principal. Você é o nosso convidado principal. Chega mais, o chat está aberto. Aproveita aí para fazer uma média com a sogra, hein, Saguara? Aproveita aí para mandar um abraço, mandar um alô. Enfim, essa é a sua chance, meu parceiro. Não deixe que ela passe. 22h54. Limpa a sua barra, né? Vamos girar o grid, terceira posição, Fimo Racing. Aí está Fimo Racing. Bonita pintura aí do Fimo Racing. Gostei, curti aí. Fimo Racing. Ferrari novamente aí, deu uma espalhada ali pela área verde ali, passando ali. Barriga meia grande aí. E aí ele vai chegando aí no alemão, a disputa pela quinta posição. Às 22h55. Agora estamos na sétima volta. Teremos 21. O que dizer da prova 30%. Até agora? Qual a sua impressão até o momento? Mas, Jota, tá bom, os pegas estão bons. Eu não esperava aqueles incidentes na primeira volta. Porque na primeira curva até que foram bem. Mas depois na sequência, os freios não funcionaram. Os pneus ainda estavam frios. Acredito, e houveram alguns acidentes, né? Isso fez com que quem ficasse com dano levasse muito tempo para chegar nos boxes. Aí você vê que o pessoal está bem isolado lá atrás e difícil recuperar, né? Desse jeito. Exatamente, Saguara. Nós estamos acompanhando agora o primeiro colocado, que é o Bu. E ele vem sempre trazendo ali a pedrinha no sapato dele, que é o Eduardo 71, pessoal aí da Forza Old Racers. Eu vou dar uma olhada no nosso bate-papo, meu amigo Saguara. Vamos ver como é que tá aqui. Galera, participe, o chat está aberto. Ele é todo seu, ele é feito pra você. O Maxena, vamos Pevate, Hit e Bull. É, o Gilioli vai Corinthians. O corintiano aí, é nóis, mano, tamo junto. Agostinho Alejandro Aguilar de Luca. É, acho que ele tá na torcida ali pelo Ivan. É, o Christian Douglas, que disse que a minha voz é cútua. Jotinha, minha bateria do celular está acabando. E o meu carregador está no celular da minha mãe. Mas que pena, você vai deixar de acompanhar uma bela corrida. Como eu posso dizer para eles agora? Eu sinto muito por você. A bateria do celular dele está acabando e ele não pode carregar. Vai perder uma grande corrida. Que eu posso te dizer. É verdade. Marcou. Quem nos acompanha na próxima. Exatamente. Aproveitando aí, um grande abraço a todo o pessoal que está nos acompanhando pelo Facebook. Estamos em transmissões simultâneas pelo YouTube e pelo Facebook no canal da Eventos Brasil Racers. Muito obrigado você que está aí no Facebook nos acompanhando. Então ele vai se despedindo. Ok, bom descanso. O Saguara já agradeceu. 22h57, rapaz, o Eduardo foi ali, como diz o Saguara, foi lá fora, acabou voltando e com isso ele perdeu o contato aí com o Bu. Ô, mistura, põe no carro aí do Eduardo, vamos ver se tá tudo bem com ele, tá tudo tranquilo, tá tudo joia. Ah, põe no carro do quarto colocado, que nós estamos tendo uma bela disputa ali pela terceira posição. Ô, bordo, é isso aí. E chegaram no Eduardo. Ali tá o Fimo Racing que tá chegando no Eduardo e nós estamos aí no carro do Acrobatic Speed Nacion, que está fazendo aniversário hoje. Feliz cumpleaños, galera da Speed Nacion, um grande abraço. 22h58, o chat está aberto, participe conosco, você que está chegando agora, meu amigo. Saguara, quem que leva essa daí, Saguara? Vou te jogar numa gelada agora. É o Fimo que tá em terceiro ou é o Acrobata? O Acrobate que tá aqui em quarto chegando no Fimo. Ah, me conta agora. Acho que o Acrobate, que ele vem numa tocada boa, com mais ação, como você disse. Eu acho que se o Fimo bobear lá, ele vai jantar os dois. O Fimo e o Eduardo, viu? Ele vem... Tá só cozinhando ali, ó, esperando os caras darem uma bobeada para ele juntar. Ele já esteve muito mais próximo, agora ele tá, ó, mantendo um pouco a distância, mas ele tá com o carro na mão, tá bem na mão. Foi só falar, eu sequei o cara, olha.
Pô, era isso que eu ia te falar. Não vou falar mais nada. Olha, Saguara. Não, pô. Ele vai achar que você é um pé frio danado, hein? É, pé frio, pô. Tô elogiando o cara aqui, mano. Não, você elogiou, ele foi lá fora, Saguara. Desculpa aí, desculpa. Rapaz. É isso aí, meu amigo Saguara. São 22h59. Eu vou pedir que o Mistura coloque naquela câmera que eu gosto muito e vamos girar o grid. Lembrando, galera, que se você tem um piloto em especial que você está torcendo por ele, você me fala quem é. Eu vou lá e coloco ele para você. 15ª posição, Tano. 14º, Spine. Também está sozinho, igual um louco. Vamos aí para o 13º, que é o Pevats, equipe Max. Galera aí da Max Forza Motorsport Team. Aí está o Max Pevati para o Max Senna, que está aí na torcida, torcendo por ele. A mãe do Jota, Quitéria Santos, bora, Bu! Dá mole não, teu carro é muito bonito. Está aí a Quitéria Santos na torcida aí pelo Bu. Aqui a família respira Forza agora, aqui todo mundo gosta de Forza. Estou vendo, que isso, hein? Eduardo Gonçalves, vamos, Fimo, let's go! Velox Driblador F9, boa noite JJ, boa noite Driblador, seja muito bem-vindo parceiro. O Fenômeno voltou, aí é contigo Saguara. Fenômeno voltou, quem é o Fenômeno? Cadê? Fenômeno? É você, meu parceiro. Driblador, sim, ô Driblador, boa noite. Eu tô procurando aqui o Roberto, o jogador, o Fenômeno. Ah, obrigado, hein? Obrigado. É isso aí, meu amigo Saguara. Deixa eu aqui dar mais uma olhada aqui no nosso bate-papo enquanto nós estamos vendo aí a frente dos carros. Olha quem tá aí, ô Saguara. Léo Teixeira, muito boa noite, Léo. Dando parabéns aí para o novo canal. Novo canal, Léo? Deve ser. Ô, Saguara. O Facebook. Ô, Léo. Deve estar se referindo ao feito, eu acho. Viu? Ah, perfeito. O Saguara é fenomenal. Seja muito bem-vindo, Léo. Satisfação enorme aqui no Brasil, 23 horas e 1 minuto. Léo, nós estamos transmitindo agora também pelo Facebook. Se você quiser acompanhar pelo Face, você acha mais fácil? Eventos Brasil Racers, estamos aí em transmissões simultâneas. Edu Giglioli ali na torcida pelo Bu. A Quitéria Santos, o J ali na torcida pela galera da IBR. HM Gameplay, cadê o MMs? O Docinho não tá correndo? Não, o Docinho corre na categoria Pro. Ele corre na segunda-feira aí, meu querido HM Gameplay. É na segunda-feira, você vem aí na segunda, você encontra aí o piloto Docinho. Pelo menos é pra encontrar, né? Vamos girar o grid aí, galera. Já que tá todo mundo aí na torcida pelo Bu, primeira posição aí para o Bu. Estamos aí na 11ª volta, chegando aí no meio. E quem encostou no Bu ali, ô Saguara, foi Eduardo, hein? Eduardo encostou no Bu. Põe no onboard, mistura, não, isso, vamos lá. Nós estamos aí a bordo do carro do Eduardo 71, equipe fora aí, vai dando uma pressão danada no Bu. Vamos ver como é que o Bu vai fazer aí pra se virar. Eduardo já colocou por dentro, cadê a Peppa? Tá aqui a Peppa, 23 e 2. Vamos lá, Saguara, que o bicho vai pegar. A disputa que nós tanto esperamos aí, 11 voltas, parece que vai se iniciar nesse momento, hein? E aí eu vou te jogar em outra em outra gelada. É. Quem que leva aí? Eu acho que o Bu segura. O Eduardo tá tocando bem também. Ele pilota muito bem. É bem tranquilão, mas o Bush que tá sossegado lá, tá tocando na dele, não tá se importando muito, porque, né, você viu lá na curva que eles disputaram tudo e foi até, ele foi até bem frio. Eu acho que o Bush vai segurar, porque ultrapassar aí é meio complicado. Perfeito! É aí então a disputa pela primeira posição, um grande abraço aí. É, o Giglioli disse ali, ele tá dizendo do Face, Jota, acorda. Obrigado, Saguara, obrigado, Giglioli. Aproveitando, Giglioli, conta pra nós aí como é que tá a transmissão no Facebook aí. Eu tenho certeza que você tá assistindo. O Giglioli aí, que é o coordenador ali da página. Peraí, Giglioli!
Peraí que o Buca acabou espalhando. E agora o Eduardo encostou de vez, hein? O Eduardo encostou de vez. E o Eduardo disse ali, meu parceiro, é agora. Ou é nunca. Toma a borda aí do carro do Eduardo. O Bu já olhou ali pelo espelho. Eduardo já vai fazendo aí um traçado diferente. Já tá fazendo ali um traçado diferente. Tentando sair com mais ação ali. Tá, vai na frente! O quê? Não entendi! Fala de novo! Vai na frente! Não entendi! Vai na frente! Tá aí o Eduardo aí, colocando a buzina pro Bu e dizendo: sai na frente que eu tô chegando! 23 horas 4 minutos, o Bu já vai pegando a linha de dentro, ó. Já vai fazendo um traçado defensivo. O Eduardo ali vai estudando, colou, colou. Mas como diz o Galvão Saguara, chegar é uma coisa, passar. Passar é outra. É outra. O Girioli, tá perguntando se o Bu tá com dano. O Bu não tá com dano, não. O Eduardo também não, logicamente. Então deve ser diferença de turno, de tunagem mesmo, né? Como ele mesmo sugeriu aqui. Entendeu? Mas assim, se você tá na frente, na ponta, e tá preocupado com o de trás, dá aquela espiadinha, né? Você tá indo, dá aquela olhadinha pra trás, você perde um pouco o seu ponto de referência, seu ponto ideal de frenagem. Aí acontece essas aproximações, né? O negócio é focar mais na frente, fazer um traçado mais defensivo. Né? Perfeito, meu amigo Saguara. Nesse exato momento, o Eduardo acaba de assumir a primeira posição. O Bu ali vai tentar por dentro, ó. Eduardo vai tentar fechar a porta. Vira a câmera, isso. Assume aí a primeira posição o Eduardo 71 da Forza Old Racers. Fez ali uma ultrapassagem, inclusive na reta. O Bu ali não teve ali muita resistência, não conseguiu resistir muito. Nós vamos colocar no carro do Bu para ver aí se ele consegue acompanhar o Eduardo. Pelo jeito que o Eduardo passou, eu acredito que não, viu, Saguara? Eduardo passou com uma certa facilidade. É, na reta tá rendendo, mas na curva o Bu tá chegando. Na reta me parece que o carro do Eduardo tá rendendo mais. Mas isso depende de uma série de fatores, quando encontrar retardatário, aquela coisa toda, né? Eu acho que até o fim da prova eles devem encontrar retardatário aí, vamos ver como é que fica. Perfeito, Saguara. O Maxena, saludo Saguara e Junior. Um grande abraço, Maxena. Léo Teixeira ali batendo palma ali. O Léo está curtindo nós aí. O Léo que está diretamente dos Estados Unidos nos acompanhando. Eu esqueci o nome da cidade, Léo, mas seja muito bem-vindo, Léo, que foi um dos percussores aí, Léo, uma das lendas vivas do automobilismo ali brasileiro. Só um minuto, rapaz, quase que o Bu encheu ali a traseira do Eduardo, mas ele continua ali com a traseira perfeita. É, 23 e 7, o Léo aí, como eu ia dizendo, que é um aí dos percursores aí, uma lenda nessa agora, do automobilismo virtual aí, Brasil. Sim. Tem agregador, ela é grande companheira dos lobbies públicos, né? Grandes risadas, né? Foi muito bom. Perfeito, agora vamos girar o grid, galera. Vamos girar o grid, os dois estão lá naquela disputa na frente, mas vamos mostrar aí os outros pilotos rapidamente e a gente já volta lá, ó. 14º é o Tano, 13º é o Spine. 12º é o Pevat, Max Pevat, 12ª posição. 11º é o Dracaris. 10º colocado é o Rod, que já esteve em segundo, mas acabou perdendo o controle e perdeu aí algumas posições aí o Rod. Galera aí da TT Unity Racing, o Max Hit DC. Cadê o Max Hit DC? Tá aí o Max Hit DC, a galera do Maxena, galera da Max Forza Motorsport. Tá aí o Max Hit DC. O Raizen 33, 8ª posição aí para o Raizen 33. Tá aí o Raizen dando uma escapadinha e voltando. Aí está Raizen 33. Também indo lá fora, voltando. 7ª posição, Ferrari. Aí está Ferrari EF.
quando para volta, o Skyline, que tá pedindo aí para ver. Aí está o Ferrari Skyline aí pedindo para ver o Ferrari. Vai, Saguara. É... o maior pé quente possível. Eu tô vendo aqui agora o Acrobatic, né, que tava atrás do Adriano, já chegou, lembra que ele tinha saído? Lembro. Já recuperou, já passou o Adriano e já está em quinto lugar. Agora, puta, não. Ai, meu Deus. Não, mas o Adriano deu um toque no Acrobatic e esperou ele se recuperar e ceder a posição, como a gente faz, tranquilo, foi tranquilo. Perfeito, Saguara, beleza. Nós estamos aí. Eu não vou comentar mais nada. Saguara hoje não falar mais nada. O Saguara hoje está fenomenal. Nós estamos a bordo aí do carro do Adriano, na sexta posição, que vai aí pressionando aí o Acrobatic. Essa aí é a disputa pela quinta posição. Meu amigo, minha amiga, seja muito bem-vindo. O World GT Series, hoje a Master Series. Eu sou o J. Júnior, o meu parceiro é o Saguara. As imagens é do Forza Motorsport de número 7. A pista de hoje, Hockenheim. E o carro, uma bela Mercedes. Mercedão, hein, Saguara? Belo carro, tá na mão. Ronco bonito, né? Bicho é fantástico, né? E esse varal aí atrás parece uma prateleira. Tamanho dessa árvore. Varal? Muito bacana. Parece uma prateleira, um varal. Pra pendurar a roupa. A tábua de passar, vai. É grande demais esse aerofólio, hein? Essa asa aí é muito grande. Muito legal esse carro. Peraí, Saguara. Acaba de mergulhar aí. Consegue a ultrapassagem, eu diria, de forma espetacular o Adriano. Mas o Acrobatic não desistiu, hein? Olha o Acrobatic vindo ali por fora. A disputa entre os mexicanos, quinta e sexta posição. Segura aí, mistura. Segura, 16ª volta. Olha ali, ó. O Acrobatic. Põe no carro do Acrobatic, ô, mistura. Isso, meu parceiro. Vou nem olhar, já. Essa agora realmente é... Vou nem olhar, não, porque eu tô secando o Acrobatic. Pro piloto que tá na frente é melhor. Tá na frente. Eduardo Gonçalves. Olha ali, rapaz, o Acrobatic ali, aparentemente um pequeno toque ali no Adriano. Vamos pôr no carro do Adriano. Vamos ver aí. Assumiu aí a quinta posição o Acrobatic, vem vindo aí o Adriano. Vai tentando pegar aí o vácuo do Acrobatic. Eduardo Gonçalves, saludos aos comentaristas, buena transmisión, vamos! SMX, Adriano, se puede. Tá aí ele na torcida aí justamente pelo carro que nós estamos aí com a câmera on board do Adriano, que vai aí tentando novamente chegar à quinta posição, tentando superar o Acrobatic. O Acrobatic estava na frente, ele conseguiu a ultrapassagem e agora há pouco o Acrobatic conseguiu novamente aí reaver a sua posição. Às 23 horas, 12 minutos, 16 de agosto de 2018. Eles vão chegando aí pro hairpin, Acrobatic ficou pela tangência de dentro ali, um pequeno toque entre eles. E olha aí o que aconteceu, Adriano, não. Acrobatic aí mantém a quinta posição, a disputa tá boa, Saguara. Então, estão a 6 voltas já brigando, trocando de posição, tá muito bom. Só não vou olhar para não atrapalhar a vida do Acrobatic. Ô Saguara, você podia olhar o Acrobatic exatamente para dar mais emoção. Não. Eu, duas vezes que eu fui lá no carro dele, uma ele rodou, ele saiu da pista, o outro, eu não me lembro o nome agora, bateu na traseira dele, ele deu uma saída, mas esperou e tal, foi tudo. Então, uma boa disputa entre os dois, tranquilo. E você não quer mesmo? Tá na cola do Eduardo, hein? Não, tô vendo o Gu aqui na cola do Eduardo, ó. Vai passar, não. É que o Eduardo tá andando um pouco mais na reta, viu? Mas. Eu tô indo pra lá, eu tô indo pra lá. Aqui. Já estamos a bordo do carro. Tá saindo. Põe aquela que coloca a gente dentro aí, mistura. Vai, seja rápido, mistura. Olha aí. Nós estamos em cima do carro do Bull, que vai tentando aí chegar no Eduardo. Eles vão chegar pro hairpin, freada forte. O Bull mergulhou. Mergulhou o Bull. Assumiu aí a primeira posição. Põe agora no carro do Eduardo. Isso, meu filho. Aprende.
Põe no carro do Eduardo aí. Isso! Olha aí, o Bull vai ficando ali do lado. Olha o Eduardo, o carro do Eduardo na reta. Saguara, parece que ele liga um foguete ali, viu? É, liga o nível. Essa reta ele tá rendendo muito. Rendendo muito. Não tem como fechar a porta aí, a reta é muito grande. É, aí o Bull vai fazendo um traçado diferente. E nas curvas o Bull chega, mas quando chega na reta, olha lá. Parece que liga ali uma espécie ali de foguete ali, o Eduardo. E olha lá, ó. Aí o Bull fica cantando aquela música. Sonho meu, vai buscar quem mora longe. Conhece essas agora? É do nosso tempo. Não vale dizer que não conhece, hein? Olha aqui, ó. O Bull vai tentando ali encostar. O Eduardo já vai fechando a porta. Tamo junto. É o Ebo. Hello. Aí é contigo, Saguara. Hello. Do you speak French? My friend Saguara. My friend Saguara speak French. Aí é contigo, Saguara. Le maison tombe, que é a única coisa que eu aprendi lá. A casa caiu em francês. Le maison tombe. E é isso aí, ó. Enquanto a gente falava, o Bu acabou de assumir a primeira posição. É, põe lá o Porto. Rápido, o Bu ali passou por fora. Oh. Se mantém aí na primeira posição. Um pequeno toque entre eles. A Peppa tá aqui. Vamos lá, galera. 23 horas 15 minutos. 16 de agosto de 2018, estamos na 19ª volta. Faltando apenas duas voltinhas, o Saguara acha que o Bull segura. O Eduardo, olha aí, ó. Na reta o carro dele agora fala muito alto. Só que olha quem vem chegando. Agora aí deu uma distância. Olha quem vem chegando aí, Fimo Racing. Fimo Racing, freada forte ali, vai fazendo um hairpin. Vai encostando aí no Eduardo. Eduardo, que se cuide, porque o Fimo Racing, escuderia mexicana, tá chegando aí dizendo: el mi amigo, yo estoy llegando. Falei certo, Saguara? Ele tá chegando ali no Eduardo. Aí o Eduardo tá encostando no Bull de novo. É, e os pneus do Eduardo já estão fritando, Jota. E um pequeno toque entre eles ali. O Eduardo conseguiu se segurar. Mas aí, olha o que aconteceu. O Fimo acabou perdendo uma posição ali. Tava pilotando muito, infelizmente, acabou perdendo uma posição. O MVP Matrixness, saludos a todos de México, apoiando a equipe Escuderia Mexicana, SMX. Grande abraço, Matrixness. É, e o Emo está ali conversando com o Saguara em francês. O Jota não fala em francês. O Saguara me prometeu, disse que vai me ensinar. Estou esperando ele. Eu vou ensinar cinco palavras que eu usei. Eu não sei sim. Eu vivi. Pra quem não sabe nada. Cinco palavras. Ô, meu amigo ou minha amiga, lembrando que nós estamos aí em transmissão simultânea. Estamos em transmissão simultânea pelo YouTube e pelo Facebook no canal da Eventos Brasil Racers. Galera que está nos acompanhando pelo Facebook, um grande abraço a todos vocês aí que estão nos acompanhando pelo Facebook. 23 horas 17 minutinhos. Estamos chegando no final aí. Mas eu vou manter. Rapaz, olha ali, ó. Next Land encostou no Eduardo. Final agora o Eduardo não tá tendo assim, digamos, Saguara, um bom rendimento. Não, e você que não é, confiável, mas a telemetria dele aponta um dano na transmissão. De repente zera, de repente vai a 8%. Eu acho até que ele tem um certo dano na transmissão dele. Perfeito aí, a informação sempre precisa do Saguara. É, Jesus Nazaré, vamos SPDN Acrobatic, tá aí na torcida pelo Acrobatic. Regis Skyline, Léo Teixeira, vem pra pista representar sua equipe ou você se aposentou? Aí o Skyline aí perguntando aí para o Léo se ele se aposentou. Vamos dar entrada aí na última volta. Eu vou manter aí no carro do Excelente, que está bem próximo aí ao Eduardo. E daqui a pouco a gente passa aí pro carro do Bull, que vem vindo aí na última volta para vencer aí hoje
a segunda etapa aí da Master Series, o World GT Series, um dos maiores campeonatos internacionais de Forza Motorsport que o Brasil já viu. Lembrando que estamos transmitindo aí para o Facebook também, você pode nos acompanhar aí pelo Facebook no canal da Eventos Brasil Races. Ah, o Saguara ali conversando em francês. Ô, Mistura, vai pro carro do Bull, segura, segura! Que o Fimo Race ali mergulhou pra cima do Xtland. Eles se tocam, vai um pro lado, outro pro outro. Xtland aí na terceira posição, o Fimo fica em quarto. Eles acabaram se tocando ali involuntariamente, foi um pro lado, outro pro outro. Não vai dar mais pra acompanhar, vai lá pro carro do Bull. Vai pro Bull, porque o Bull vem pra vencer, senão a gente perde a chegada do cara. Já pensou perder a final da corrida? Fazer 20? Aí não dá, né? Então vamos que vamos, hein? O Bull vem trazendo a pedrinha no sapato ali a corrida inteira. O Eduardo, que teve ali, inclusive disputou a posição com ele. E ali vem o Xtland e o Fimo Race ali também. Que bela corrida! Os quatro primeiros disputando aí posições até a chegada. Mistura! Tá pronto aí o tema da vitória? Então prepara que vem vindo o Bull! Acaba aí de assumir a reta dos boxes. Vem vindo o Bull pra passar. Vem vindo o Bull pra vencer. Vai passar o Bull. Vence o Bull. A segunda etapa da Master Series. Hockenheim, meu parceiro. Não é qualquer um que vence em Hockenheim. Então, Bull. Volta da vitória pra você. Solta o cinto. Põe a cara pra fora. E fala. Eu sou bom, tá aí, pra galera da Brazuca Racing. Olha o cara aí, é ele, Frederico Bull. Largou em terceiro, mas aí quem estava à frente, os dois pilotos, os dois adversários acabaram tendo problema, o Adriano e o Rod, e aí ele assumiu a primeira posição, por pouco ele não perdeu, por alguns segundos ele perdeu a posição para o Eduardo, mas depois ele conseguiu reaver, e aí para não perder mais e levar aí para da Brazuca Racer na primeira posição, o Frederico Bull. Horas 22 minutos no Brasil. Vai finalizando aí, já finalizou a sua primeira volta da vitória, o Bull, e agora ele vai aguardando aí os demais pilotos finalizarem a corrida. Saguara, o que dizer aí da vitória do Bull? Foi uma vitória suada, né, Jota? O Eduardo não deu moleza, né? Um herdado, né? Eles batalharam por essas posições. E depois o Eduardo, apesar de estar andando bem na reta, teve um pouco mais de desgaste. Acabou dando uma folga pro Bull, mas é o que eu falei, o Bull tava bem tranquilo. Eu acho que quando ele parou de se preocupar com o que vinha atrás lá, né, com o retardatário, ele ficou mais tranquilo na corrida. Foi pode ter um sossego aí e fazer umas voltas melhores, né? E, de modo geral, foi muito boa, alguns acidentes que acontecem mesmo. É um circuito técnico, né, essas curvas aí não são mole, não. Então, se você não fizer tudo direitinho, você perde tempo, né? E alguns que tiveram acidentes, eles tiveram que parar no box na primeira volta, tiveram a corrida prejudicada. Mas no geral foi muito bom. Nota 8 para essa prova, Jorge. É, o circuito é um circuito muito técnico. O Hamilton gosta muito dele. Os pilotos que gostam muito dele, o Hamilton gosta muito dele, mas realmente é um circuito extremamente técnico.
Bull aí agora vai aguardando os pilotos finalizarem a prova. Vamos ver ali quem que tá faltando. Completaram o pódio, eu vou passar pra vocês. Temos ali, ó, o Rick DC no oitavo, Pevati no décimo segundo, Raizen décimo primeiro. Nós estamos aguardando aí o Tano finalizar a prova. Completaram o pódio o Eduardo, 71, e o Ex-Tiliante completaram o pódio juntamente com o Bu, às 23h24. Finalizado, ok? Finalizada a prova. Vamos colocar aqui agora o resultado final. Já nós vamos ter aí as considerações finais do Saguaro. Primeiro nós tivemos o Bull, segundo o Eduardo, terceiro o Exilando, quarto o Fimo Racing, quinto o Adriano, sexto o Acrobatic, em sétimo o Ferrari, em oitavo aí o Hit DC da Max, em nono o Rod, décimo o Dracarys, décimo primeiro o Raizen, décimo segundo Pevati, décimo terceiro Spine, décimo quarto Tano. Não terminaram a prova Marcelino e Alemão. Nesse exato momento, nós vamos encerrar a transmissão pelo Facebook. Vamos continuar aí pelo YouTube. A você que esteve nos acompanhando pelo Facebook, pelo canal da Eventos Brasil Racers, o nosso muito obrigado, o nosso muito agradecido. E segunda-feira, às 22 horas e 15 minutos, nós estamos de volta aí com a Pro Series. A você do Facebook, receba aí o nosso grande abraço e um maravilhoso final de semana. Pode cortar? Perfeito, Saguaro, agora continuamos aqui somente no YouTube e eu vou te fazer aquela pergunta que eu adoro fazer toda vez que acaba a prova. Foi bonito? Foi legal? Como é que foi essa prova aí, Saguaro? Sim, Jota. Nossa, como eu estava dizendo antes, é sensacional. Boa, bons pegas, circuito muito técnico, carro bom, carro na mão, da grandes pegas, né, grandes disputas, né? Foi muito bom, o Bull andou muito bem, foi bem frio e aguentou a pressão toda do Eduardo, que chegou em segundo, né? E a lamentar o outro que caiu, o pessoal que bateu na primeira volta, teve que parar nos boxes e perdeu qualquer condição de lutar por uma posição mais à frente no grid, né? Você vê que tem pelos tempos aí, tem gente que tá lá atrás que tava com tempo bom, né? Tava rodando um tempo muito bom. Mas, é isso aí, Jota. É isso aí. Olha quem chegou aí. Olha quem chegou aí. Olha aí quem acaba de chegar aí na nossa transmissão. Um dos patriarcas do automobilismo virtual brasileiro. O nosso grande Léo. Boa noite, Léo. Boa noite, Léo. Eu sou um duro, né? Fala, Sagradinho. Fala, Sagradinho. Fala. Corridaço. Construção espetacular. Super show. Você está ao vivo, Léo? Eu tô vivo! Você está ao vivo, Léo! Seja muito bem-vindo! 23 e 27! Obrigado! Pô, já entrei e fui! Adeus! Não, Léo! Pode... Ô, Léo, por favor, fica conosco aí, Léo! Pode dar um alô aí! Perfeito! Caramba, rapaziada! Então, de parabéns! A corrida foi do máximo! Muito boa! Nível altíssimo da galera! Todas as equipes, sem exceção, sem tirar nenhuma! A galera andou muito, transmissão foi nota mil. Cara, muito show. Perfeito, esse aí que você está ouvindo é o Léo Teixeira. Léo Teixeira, para quem não sabe, é aí o, digamos, uma lenda viva do automobilismo virtual brasileiro, é o precursor. Se hoje nós temos esses campeonatos, todas essas equipes, foi o Léo, basicamente, que começou tudo isso aí. Na época havia muito pouco brasileiro, praticamente não havia brasileiro, e o Léo aí que cultuou aí, palavra bonita, como diz Christian Douglas, toda essa galera. Aproveitando aí a presença do Léo aí conosco, obrigado, do Saguaro. Tamo junto, Léo. Eu gostaria de agradecer a você que participou. Muito obrigado aí. Olha a mãe do Jota, rapaz. Tá até agora acompanhando. A mãe é mãe, viu? Mãe é mãe. Agora, Jota, essa garantia ficou muito bom. Oi. E aí, você que vai de recuperação. Opa. Caraca, tava, é isso. Eu tava perguntando.
Beleza, Jota, valeu, não, gente, um abraço na galera. Também você pode tentar dar uma lua mesmo, abraçar assim vocês. Então, beleza, parabéns, meu, mais uma vez. Valeu. Com certeza. Falou. Abraço, moçada. Outro, obrigado. Valeu. Então, muito obrigado aí a mãe do Jota, Edu Giglioli, Jesus Nazaré, o Regis Skyline, isso agora teve aí. É, o MVP Matrix Ness, muito obrigado pela participação. É, FRT Wagner esteve aí, saudando a galera. Ana Laura estava na torcida pelo Tano. Eduardo Gonçalves, Carlemão, o Léo acabou de entrar e falou conosco. Fenomenal esse Léo. É, quem mais ali? Deixa eu ver ali, rapaz. Velox Driblador F9. Olha aí a galera da Velox acompanhando a gente. Um grande abraço aí, galera da Velox. O Velox Driblador. Agostinho Alejandro Aguilar de Luca. Mexena, um grande abraço. Regiane Wesleyando, tava na torcida pelo esposão Tucano. Hoje o Tucano não dorme. Hoje ele dorme na casa de fora, hein, viu? Hoje ele lava a louça. É lava. Hoje o bicho pega pra ele lá, viu? Nosso grande Tucano. Frederico Bu, Jesus Nazaré, a galera da JRFE, o pessoal aí, a turma do Júnior, o Fixstar esteve conosco também, muito obrigado pela participação, Felipe Estocco, Ega Gordão, a galera da equipe Gaviões de Automobilismo, tamo junto, meu parceiro! Quem mais? Foram esses que estiveram esta noite, muito obrigado! Meu amigo, minha amiga, quero agradecer la gente que estuvo conosco nesta noite! Para que participo do chat, você que assistiu, nosso muito agradecido e queremos invitar-lhe a acompanhar as transmissões em vivo de todo o Mundial. Uma vez mais, o nosso muchas gracias. Hasta la seguinte carrera parelha. Saguara, as suas considerações finais. Bom, só agradecer o pessoal que nos acompanhou aí. O Miami Emoji de Parry. Mil desculpas, excuse-moi, emoji, a gente não fala francês, né? Mas tentamos trocar uma ideia. Um abraço aí especial para a dona Quitéria Santos, minha, ela é chefe do meu fã-clube. Obrigado, dona Quitéria. Olha o Cid Moreira. Chegou agora. Um abraço a todo mundo. Ferrari, hoje nós falamos um pouco do Ferrari, né, rapaz? Grande abraço pro Ferrari. Fez uma boa corrida. Nossos amigos mexicanos, fez corrida. E a todos que nos acompanham aí. Valeu, Jota. Até a próxima. Obrigado. Valeu, meu amigo Saguara. Eu que agradeço, como agradeço a todos. Um abraço também para a galera da SPDN aí, que fez aniversário hoje, às 23 horas, 31 minutos. Meu amigo, minha amiga, eu te desejo um maravilhoso aí final de semana, que seja repleto de muita alegria, muita felicidade, e te convido a segunda-feira, às 22 horas e 15 minutos, nos acompanhar para a categoria ProSimes. Segundona, 22 e 15, nós estamos aqui novamente. Muito obrigado, aquele grande abraço. Fiquem todos com Deus. Em espanhol seria fiquem todos com Dios. Hasta la vista. Até a próxima. Baby. É isso aí. Fui. Oh, I leaned back on my radio. Oh, oh.
rock and roll at a sunset. Then the loud sound, it seemed to fade, came back like a slow voice on a wave of fate. That was no DJ, that was Hazy Cosmic Tonight. There's a star man waiting in the sky. But he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children use it. Let the children use it. Let all the children do it. Blow it, 'cause you know it.